cara aí, ó. Pronto, vou para casa. Então, então. Para lá está, já não aguentava. Ai, tal, dois tempos, eu vou para os buracos. Queres trocar um bocadinho? É? Queres trocar um bocadinho? Foda-se. Yeah. Tem que saber andar com ela, não é? É uma. Isto também. A areia é a vossa casa, carago. É? A areia é a vossa casa. Muita areia lá para baixo. Ali nas pedras. Nas pedras de quê? Estava a engonhar. Estava a engonhar, foda-se. Estava a engonhar. Estava a ver que estava na poça. Olha, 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 o primeiro é que leva com a merda toda, não é? Os dois já estão à coca e estes já foram para o outro lado. Não, claro. Eu não te vi, João. Eu fui às cegas. Pô, eu estava a dizer que eu posso ser assim. Era fundo, era. Foda-se. Posso parar? Estes vêm para ganhar o campeonato, meu. Não, eles já estavam a dizer que primeiro, segundo e terceiro, já podemos ir para casa. Pódio, sabe? Está o pódio feito, portanto temos de ir para casa. Então não vai ver mal, mas eu como dou e gosto de areia, estás a ver? Agora pois, anota-se. Como é que é? Puta, que areia vai! Yeah.
Ora, bom dia! Caralho! Escorregadio!
esta merda está sempre a baralhar. É aqui já. Já não vai. Foi mais um bocadinho, caralho. Já está quase lá, ele não vai desistir, é? Foi tão perto! Quase, caralho! Quase! Foda-se! Era mais um. Mais 10 metros! Olha, bota, bota, bota! Olha lá a mecha que ele chega ali! Ah, caralho! Ai, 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 ai! É mais longe, ó, cara. Olha, quem entrar ela por ela? Eu achei um bocadinho mais longe.
caralho! Ai, um cheiro a queimado lá em cima. Eu disse, tá, não disse que é para a direita. É, é mais lisinho, é. Isso é para ganhar tração.